Ô pessoal, bom dia. Muita gente acha que vida de pescador é fácil, né? Olha aí, ó, a traia que eu tô com ela aí, ó. Cuidado aqui, aqui tem mais aqui, ó. Que sozinho Deus, né? Pessoal, vou começar aqui, ó, já agradecendo vocês aí, viu? E você, Guilherme, obrigado pela ajuda aí, viu? Pelo canal aí, tentando resolver lá. A sua dica que você deu lá é muito boa. Tá, eu vou seguir ela lá, minha menina já tá ajeitando lá. Eu vou seguir ela para tentar arrumar, beleza? Eu tô voltando aqui, onde é que eu fiz a fornainha. Tô chegando nela ali. Vamos lá para mostrar para vocês lá. Vamos lá ver se a fornainha tá lá ainda. Ver se alguém usou ela. Já tá lá, ó. Ó. A fornainha tá aí ainda, pessoal, ó. Só alguma coisa que mexeu nela aqui. Uai. Meio estranho, né? Mexeu aqui. E mexeu aqui também. Parece que mexeu de lá. Ó. Mexeu aqui também. Mas tá aí, ó. Tá perfeitinho. Então vamos pegar uns peixinhos ali pra nós fritar aqui. E aí, ó, pessoal, ó. Jogar o trato aqui pra nós pescar, né? Olha aí, como é que tá essa soja aí. Só uma gavelha, viu? Essa soja aqui eu ganhei, pessoal. Ganhei uns 20 kg de soja. Seu Adão. Valeu, seu Adão. Obrigado aí. Obrigadão. Vamos lá. Deixa eu jogar uma. Jogar uma quilerinha também. Jogar uma ração para ver se os brutos vai bater aí hoje. Primeiro eu vou tomar uma aguinha, né? Que a caminhada foi boa. Depois eu vou tomar um cafezinho. E, Guilherme, esse cafezinho aqui vai pra você, viu, Guilherme? Pela sua ajuda lá, ó. Teve gente, Guilherme, que falou que eu tô fazendo manipulação. Não deu conta de falar direito esse trem. Igual outras pessoas aí. Eu toda a vida fui sincero no meu canal. Nunca fiz vagabundagem nem nada. Então uma vez que eu preciso, alguém vai lá e ainda tem coragem de criticar ainda. Mas fazer o que, né? A vida da gente é essa. Mas tamo aí, eu vou seguir em frente aí, com essa ajuda sua aí, ó. Eu vou seguir em frente aí, vamos ver o que vai acontecer. Mas Deus abençoando, vai dar certo. Vamos lá, vamos pescar. Opa! Vem cá, cabuquinho. Vem cá, só. Ó o carro de cavalo aí, pessoal, ó. Ó o carro de cavalo chegando. Chegou na área, ó. Aí, ó. Olha o tamanho do carro de cavalo, pessoal. Tô de olho, pessoal, nos brutos que tá batendo ali, ó. Tô de olho neles. Viu lá, pessoal? Ô, tem. Tamanho do anzol, com a chumbada e tudo. Talvez muitas vezes engarrancha é nisso ali. Opa, vem cá, só. Vem cá, só. Ah, vem cá. Olha aí, ó. Mais um, pessoal, ó. O tamanho dele, ó. Mais um pro frito.
Opa! Ih, garoto. Que tá esperto você, só. Vem cá, só. Vem cá. Você não vai embora, não. Tinha que pisar nele, pessoal. Tá tendo um barulho estranho pra cima aí. Daqui a pouco eu vou lá ver. Vou lá ver se eu descubro o que que é. Presta atenção a ver se vocês escutam aí. Ó, bicho brabo. Vem cá, bicho brabo. Bichinho brabo. Tá. Aí, ó. Bichinho brabo, ó. Eu falei que tinha alguma coisa fazendo um barulho estranho. Eu encontrei, pessoal. Eu encontrei o que que tava fazendo barulho estranho. Olha aí. Olha aí. Que perigo. Ó, deixa eu puxar pra vocês verem. Olha aí nesse tronco aí, como é que tá aí, pessoal. Pertinho de mim aqui, ó. Olha aí. Deus me livre. Se atacar eu ali, eu tô no sal, viu? É, deixa eu sair daqui, né, pessoal? Ô, merda, hein? Ô. Aí, pessoal. Eu falei pra vocês que tinha um barulho estranho, ó. Olha ali, ó. Naquele tronco ali, ó. Ah, morada de abelha. Olha lá. Já estava fazendo barulho estranho. Não sei se tinha algum passarinho ou alguma coisa atacando elas aí. Então deixei elas quietinhas aí. Vou ali fazer um fritinho ali, pessoal. E fazer um arrozinho. Arroz com carne. Arroz com carne e gueroba não, jurubeba. Viu, pessoal? Vamos lá. Lá na fornainha. Beleza? Daqui a pouquinho nós volta aí. Deixa eu sair de perto dessas aqui, que se elas me atacar aqui, eu tenho que sair correndo. Limpar uns peixinhos aqui, né, pessoal? Limpar uns peixinhos para nós fazer o frito ali. É, pessoal, agora eu vou fazer o frito. Tem mais aqui, ó. Vou soltar esse e esse embora. Vou fazer o frito só daqueles lá que eu limpei. Aí, vai lá. Acender o foguinho aqui, né, pessoal? Para nós fazer o arroz e fritar um peixinho, né? Aí, ó, pessoal, o foguinho já tá aceso. Vamos fazer o arroz primeiro, né? Depois nós faz o peixinho frito. Foi meio muito óleo. Vou tirar um pouquinho, pessoal. E a carne já tem uma gordurinha, né? O fogo agora endoidou bom, viu? Tá, caiu um pedaço aqui. Pessoal, ó. Agora vamos pôr o arrozinho, né? Será que vai prestar, pessoal, esse aqui? Tá só o ourinho, pessoal, ó.
Agora vamos pôr a jurubeba, né? Quem gosta, né, pessoal? Esse aqui é bom demais. Aí, ó, pessoal, ó. Aqui tá quase pronto. Agora eu vou ajeitar o peixinho aqui, né? Vamos ver se vai fazer aqui barulhinho, pessoal, vamos? Ô, maravilha, viu? Ó. Ó. Ô, saborinho, pessoal, ó. Fornainha aqui, ó, granfina. Ninguém desmanchou ela não, só arrancou uns pedacinhos dela só. Mas tá com cara de ser criança. Eu achei um bonequinho aqui pronto aqui, ó. Aí. Bonequinho pronto aqui. Eu acho que arrancaram um pedaço aqui, ó. Só pra fazer o bonequinho. Que tanto de barra tem no chão, tem ali. Né, mas fazer o quê? Deve ser criança, só pode. Aí, pessoal, ó, como é que tá o peixinho? Só uma gaveira, ó. Tá quente. Opa, derrama aí não. Vou pegar pra cá um pouquinho só pra acabar de chegar agora esse arrozinho aqui, ó. Aí nós vai mandar pra dentro. Ô, pessoal, ó. Vamos almoçar? Eu tô almoçando aqui, pessoal, ó. Vamos almoçar comigo? Vamos? Ó, um arrozinho com carne e jurubeba. Ó. Pessoal, não vou pôr muito aqui não. Eu tô com fome. Mas não sei se vocês vão escutar aí. Tá truvejando e é muito, menino. O arroz não tá muito bom ainda não. Eu tô com medo de não dar conta de encerrar o vídeo pra vocês aí. Beleza? Mas vamos encerrar aqui, ó. Comendo um... Opa, cai não. Comendo um peixinho, ó. Um peixinho com arroz. Pessoal, vou sair de perto desse fogo aqui, que tá quente. Aí, ó. Que maravilha, ó. Aí, ó. Uma jurubebinha com arroz. Aí, pessoal, ó. Peixinho frito. Pessoal, ó. Tá muito bom. A fumaça tá vindo ali. Pessoal, ó. Vou encerrar por aqui. Obrigadão de vocês. Um abraço a todos. Viu? Eu vou falar um abraço a todos. Porque tem gente que critica a gente. Mas, né, fazer o quê? Um abraço pra ele também. Talvez ele tá, como é que fala? Em decadência, tá sem alguém pra amar ele. Eu te amo, cara. Viu? Eu te amo vocês aí que me criticam também. Tamo junto aí, ó. Beleza? Pra vocês me ajudar aí. Pode criticar, não tem nada não. Pescaria é assim mesmo. Né? Tamo junto aí, ó.